Time is standing still as I let go of your cold hand. Eyes are wet, but lips are dry, and all the things we'd planned were never what you wanted. We've been lying from the start. Guess I knew it, just ignored it. I let go of your cold hand. I guess I saw it coming, yet it took me by surprise. Oh, oh. But if there's nothing left to cry for, then I will just crack a smile. Oh. But I can't understand. Though we both felt kind of lonely, I still always thought you loved me. When I tried to let it go, the sheets are covered in your scent. I guess I saw it coming, yet it took me by surprise. Oh, oh. But if there's nothing left to cry for, then I will just crack a smile. Oh. Comecei trabalhando no Brasil, descascando legumes, lavando. Por quê, gente? Hoje vai ter aqui no canal Dica da Amiga. Porque amiga que é amiga, isso mesmo, compartilha. Então, gente, a dica de hoje vai ser, então, branqueamento de legumes. Então, nós vamos branquear aí os legumes para poder guardar no freezer, gente, fazer aí um congelamento desses legumes para durar muito mais tempo e ficar mais fácil no dia a dia pra gente cozinhar, né? A gente que é dona de casa, que trabalha, gente, complicado, né, Brasil? É uma correria danada. Então, pra nos auxiliar e deixar tudo mais fácil, eu vou fazer esse branqueamento, vou cozinhar também. Então, vamos estar juntinhas, amigas! Nessa cozinha rosa fofa, se você gosta de fofurice, amiga, aqui é o canal. Então já se inscreve, ativa o sininho aqui embaixo, tá bom? E se inscreve aqui embaixo também e venha fazer parte, porque vai vir aí muitas novidades, gente. Várias comprinhas bafônicas, fora dicas, faxina, rotina e muito mais, tá bom? Então espero que vocês gostem, conforme for acontecendo eu vou gravando, mostrando tudinho pra vocês, mas em geralzão é isso que eu vou fazer, tá bom? E aí se for acontecendo mais alguma coisa, como eu já falei, eu mostro pra vocês. Então, vamos lá! Amigas, esse chuchu aqui é o que eu vou fazer agora pra mim e pro príncipe. Não sei se eu vou misturar alguma outra... algum outro legumes aqui ou não, vou ver. E aqui é o que eu vou fazer o branqueamento, tá bom? Para poder guardar, congelar, para poder usar depois. Então, o que, que nós vamos fazer, gente? Colocar água para ferver, tá? Eu vou usar, deixa eu já mostrar para vocês. Vou usar a minha linda e bela chaleira, Brasil, para poder me auxiliar aí na hora de colocar água para ferver. Mas se vocês não tiver uma chaleira elétrica, pode ser na chaleira convencional ou numa panela, gente. Fica a critério de vocês, tá? Então, eu vou usar a chaleira elétrica porque é muito mais rápido. Porém, vocês vão ver aí como eu vou fazer.
É só vocês continuar aqui que eu vou mostrar tudinho para vocês, amigas. E vou fazer uma comidinha saborosa que não vai ser só chuchu não, viu, gente? Aqui já deu. Já derruba um pouquinho aqui. Opa. Porque coloquei muito e tem que ser até ali. Pronto. Amigas, não reparem nas minhas louças de vidro, porque eu fiz um vídeo para vocês e ainda não tive tempo de lavar, né? Gente, ó, já liguei aqui então a chaleira, ó. Ó o barulhinho. Ai, que maravilha, gente, amo. Isso aqui é vida, Brasil, é vida. O fogo já está ligado. Vou colocar a água fervendo aqui, ó. Vou colocar o chuchu. Amigas, aqui, ó, nós vamos deixar agora esse chuchu aqui al dente, tá? Não é para cozinhar, é somente deixar al dente e depois nós vamos colocar ele já na água fria para dar o choque térmico e ele não continuar no cozimento, tá bom, gente? Então, assim que tiver al dente o chuchu, eu volto. Amigas, acabou dando 2 minutos mesmo, tá? No meu caso, ficou al dente em 2 minutos. Com essa panela aqui de inox, ela tem 3 fundos, 3 camadas aqui. E mesmo assim, eu achei até que poderia demorar mais. Aí, o que, que eu vou fazer? Eu não vou jogar essa água fora, gente. Porque como eu vou fazer outras coisas assim de legumes, então... Aí, o que, que eu vou fazer? Eu já vou escorrer aqui e jogar os legumes aqui na água fria. Pra finalizar, pra quebrar esse processo de cozimento aqui, tá? Se vocês for fazer um legume só, dá pra vocês já escorrer a água e já jogar direto todo o legumes na água fria. Porém, eu como ainda vou fazer mais coisa, então vou fazer assim. Aí, gente, qual que é o tempo que nós vamos deixar na água fria? Foi o mesmo tempo que levou pro nosso chuchu ficar al dente. No meu caso aqui, eu tenho que deixar 2 minutos. Então, quando eu finalizar aqui de colocar todos, eu vou deixar 2 minutos. E já vou retirar. Aí sim, eu vou escorrer muito bem para poder colocar no saquinho e congelar. Prontinho, amigas. Deixei 2 minutos. Aí agora, o que, que eu vou fazer? Deixa eu pegar uma outra vasilha que eu vou reutilizar a água. Eu vou, então, escorrer aqui dentro. Ó. Aí você pode usar esse saquinho aqui comum. Ou você pode usar aqueles saquinhos que tem o zíper, tá? O meu de zíper acabou, então eu vou usar esse mesmo. Aí tem que deixar escorrer bem. Eu já vou colocar essa água aqui na geladeira para continuar estando bem fria. E agora que saiu toda a água, vou colocar então já no saquinho. Prontinho, ó. Aí agora é só guardar no freezer, ó. E eu vou guardar assim, que depois fica fácil, ó, na hora de abrir novamente. Prontinho. Branqueamento feito.
e vamos poder aí guardar por bastante tempo no freezer. E aí, gente, na hora que for utilizar, é como se fosse aquelas verduras que a gente compra pré-cozida, tá? Aí você vai dar um cozimento um pouquinho de menor tempo, porque ela já tá pré-cozida, e vai utilizar normalmente, tá? Amigas, aqui eu tô fazendo, então, o meu chuchu e a batata. Eu coloquei aqui óleo, fritei o alho e coloquei agora o chuchu e a batata, tá? Aí estou esperando a água ali da chaleira ferver para mim poder colocar aqui. Aqui, gente, sem segredo, por isso que eu não gravei, tá? Só coloquei o alho, fritei mesmo com o óleo e coloquei agora um pouco de batata e chuchu. Eu ia fazer, gente, batata purê de batata, lembrei. Eu ia fazer purê de batata, mas eu fiquei pensando, pô, vai ter o chuchu cozido com purê de batata, acho que não vai combinar muito, então é melhor colocar a batata aqui. Aí eu coloquei aqui porque assim, certeza que combina. Aí eu vou temperar no capricho, vai ficar maravilhoso, amigas. Aí eu vou mostrar pra vocês os temperinhos que eu vou usar. Colocar bastante água porque eu gosto do caldinho. E agora bora temperar, amigas. Eu vou tirar, gente, um pouco essas coisas daqui, porque tem tanta coisa aqui que não vai dar certo para cozinhar aqui. Então, deixa eu tirar e depois eu vou pegando aqui aos poucos para poder finalizar. Bom, então eu vou começar temperando com sabor a mim. Um pouquinho de pimenta moída. Um pouquinho de manjericão. Gente, eu preciso repor meus temperinhos. Salsa, salsa mais. Mais salsa. Aqui é coentro, não. Vou colocar um pouco de sal. Porque já tem sal no sabor a mim, então só um pouquinho. O que que eu vou colocar aqui também? Um pouquinho de molho de tomate. Pouco, gente, é só para dar um gostinho, não é para ficar o gostão de tomate, não. Ó, só um pouquinho mesmo. Aí agora eu vou tampar, amigas, deixar cozinhar. E quando estiver finalizando, eu vou finalizar o temperinho também, porque não acabou não. Tem mais tempero ainda, amigas. Tá gostando? Deixa aí aquele like carimbado pra poder me ajudar na divulgação do canal. E agora, gente, o que, que eu vou fazer aqui? É o branqueamento da batata, tá? Tem coisas ali que eu não vou fazer branqueamento, mas o da batata eu vou também. Pra poder durar aí por mais tempo. Então, bora, Brasil. Aí, o que, que eu vou fazer agora, amigas? Eu vou, então, cortar essa batata. If
to start. Olha a água, amigas. Deixei aqui para não ficar em temperatura ambiente, tem que ficar gelada. Então vou pegar aqui a mistura. E daqui a pouco eu já vou tirar já. Agora aqui, amigas, eu vou desligar o fogo do chuchu e da batata, ó. Já finalizou. Aí eu vou agora colocar um pouquinho de alho frito. Alho que a gente compra pronto, tá? Frito. E vou colocar também chimichurri, gente. E pronto. Finalizado o meu tempero, ó. Aqui, gente, no branqueamento da batata vai ser o mesmo procedimento, ó. Vou colocar agora a batata aqui na água que está fervendo, como vocês estão vendo. Prontinho, vou deixar os 2 minutos aqui na água fervendo e depois vou fazer o mesmo procedimento, colocar 2 minutos na água que está gelada, retirar a água e colocar no saquinho, tá? Olha, amigas, esse franguinho eu já mostrei pra vocês, né? Eu gosto pra caramba, gente. É tão suculento, é da Swift. Ó, ele é assim, ó. Minha mão está limpa, tá, gente? Ó, ele é bem grande, vem bem empanado e com valor bafônico. Então, eu vou colocar agora na air fry, ó. Aqui, amigas, ó. Aqui tem um protetor de silicone, tá? Ó, aqui, ó. Ele vai como nuggets. Então é de 15 a 20 minutos. Eu já coloquei 20 minutos. Porque eu gosto bem douradinho. É, tá 20 minutos mesmo. E agora, gente, bora fazer o arroz, né? E finalizar aquela batata ali também. Agora eu vou ver se a batata já está boa, né? Se já está al dente. Não, gente, mas já tá quase. Mais um pouquinho, já vou poder retirar. Ora, ai, delícia! Já pra comer com arroz. Uhul, Brasil! Delícia! Agora eu vou experimentar com outra colher, tá, gente? Eita, amigas, ó, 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 ó. Amo. Ah, chega, tá me dando água na boca, sendo que eu nem experimentei ainda. Brasil. Que delícia, deixa eu mostrar de pertinho pra vocês como é que ficou. Olha isso, para tudo, Brasil, que delícia é essa, caseira? Amo, ai gente, está muito saboroso, não vejo a hora já de comer. E amo, Brasil, chuchuzinho com batata. Aqui é meu alho, que eu vou deixar descongelar para colocar no potinho, porque eu comprei ele assim, gente. Descascado e triturado, tá? Ele é da Nutriz. Bem prático, né, Brasil? Pura praticidade, praticidade comigo mesmo. Pronto. Aí agora eu vou deixar descongelando aqui, para mim poder colocar no potinho. A batata
vou desligar do fogo. E já vou jogar, gente, agora na água gelada, tá? Porque já está boa. Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Colocar um pouquinho mais de arroz aqui, gente. Vou colocar um pouco mais de arroz, porque eu não sei se vai dar tempo pra mim fazer amanhã. Eu gosto de comer arroz fresco, gente, todo dia. Mas quando a gente tem compromisso, né? Como eu tenho amanhã, é melhor já deixar a comida pronta. Melhor garantir do que passar fome. Não é remediar, não. É passar fome. Aí chegar em casa tem que fazer, né, amigas? Então, eu vou deixar pronto. E aí, amigas, está gostando das dicas? Espero que sim, hein? Ó, já está aqui quase fervendo. Porque eu coloquei mais água aqui, né? Já que as batatas não estão cortadas, ficou com uma quantidade maior. Então, coloquei mais água, então vai demorar um pouquinho pra ferver. Mas vai me ajudar muito, gente, nesse procedimento, viu? A gente que tá aí nas correrias, nossa, como nos ajuda, né? Então, espero que vocês estejam gostando, tá bom, amigas? Aí deixa aqui no comentário o que vocês estão achando, se vocês gostaram. E deixa aí aquele like, tá bom? Porque realmente demora, amigas. A cenoura, eu não vou fazer o branqueamento, tá? Eu só vou cortar e congelar normalmente. Porque depois eu vou querer fazer bolo e eu já fiz assim e deu super certo. O bolo ficou com gosto normal. Então, eu não vou fazer o branqueamento. Aqui, amigas, ó, a batata já está, ó, na água gelada, para poder então quebrar o cozimento, e daqui a pouco eu já vou colocar no saquinho. Aí quando eu finalizar tudo, eu vou mostrar tudinho para vocês como ficou. Porque o processo de branqueamento é igual, tá? Pra batata, pro chuchu. E olha quem veio aqui buscar uma cenourinha. Quem já é minha seguidora aqui já sabe, né, amiga? A Baby não está aqui, a Baby está lá na minha mãe. Só a Nina que tá aqui em cima. Então, quem veio buscar? A Nina, né? Vou mostrar ela pra vocês. Quem quer uma cenourinha? Dá oi lá pras princesas e os meninos. Vem pra cá, vem pra elas olhar você. Aqui, ó. Vira aí. Ó o desespero, gente. Ó o desespero. Pra comer uma cenourinha. E olha o meu look. Look meia hoje, hein? Tô com cólica, gente. Aí não tô muito afim, sabe? De tirar minha meia. Vem aqui, vem. Aqui, ó. Vira aqui. Vira aqui, neném. Ó, gente. Olha isso.
Vai lá pra sala? Foi lá pra sala comer, amigas. Aí ela vai me buscar, ó. Ouviram, né? O barulhinho de pé. Olha isso, crocante. Calma, come devagar. É tão gostoso assim, menina? Eu vou dar um pedacinho maior, gente, pra ela não vir buscar. Assim você acaba com minha cenoura. Tchau. Vai lá, vai. Finalizado, amigas. Ó, aqui ficou o pimentão verde, que eu não tampei direito, tô vendo aqui. Pronto. Pimentão verde. Aqui ficou o pimentão vermelho. Aí ficou tudo de um lado só, porque eu coloquei na geladeira assim, ó. Aí ele ficou aqui desse lado. Aqui ficou a batata cortada ao meio. Aqui ficou batata em pedacinhos. Aqui o chuchu em pedacinhos também. Aqui ficou três cenouras. Aí eu cortei assim em rodelas para mim saber que aqui tem três cenouras. Se caso eu for fazer o bolo, porque eu vou fazer, né, gente? Só não sei quando. E aqui, ó, para mim cozinhar, tá? Junto aqui com alguma verdura ou colocar no arroz. Amo o Brasil. Então, ficou assim, ó.
A única coisa que eu deixei para fazer, amiga, amanhã é o repolho, Brasil, porque eu já tô cansada, quero comer e o repolho vai demorar para cortar aquilo ali. Então, pelo menos o restante tá tudo finalizado e amanhã eu só faço o repolho então. Se caso eu não for fazer uma receita, que eu tô pensando em fazer uma receita, que aí eu não vou precisar cortar um repolho, mas se eu não for fazer a receita, aí eu vou ter que cortar o repolho. Então, ficou assim, amigas, bem prático e fácil para usar no dia a dia. Se gostaram, amigas, aí desse branqueamento que eu fiz, e aqui que não foi branqueamento, vai ser só congelado normalmente, né? Deixa aí o like, amigas, isso me ajuda demais, tá bom? E é uma dica, gente, bafônica, que serve muito para nós, que nossa vida é corrida, né, amigas? Então, ó, praticidade é o meu sobrenome, amigas! Agora sim, amigas, comida finalizada. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, aqui então ficou o frango. Olha que delícia, gente. Fica uma casquinha bem crocante e bem suculento por dentro. É uma delícia. Aqui está o feijão, ó. Aqui o arroz. Aí eu coloquei em cima, ó, alho frito. Olha que delícia de arroz, amigas. Bem temperadinho. Aqui o chuchu, que tá super, hiper, mega temperado. Tá até saindo fumacinha, ó, que eu acabei de esquentar novamente. Pra gente poder comer, que já estava esfriando. E pronto, amigas. Olha a comida que maravilhosa. Aí aqui tem um refrizinho que nós vamos tomar. E é isso, gente. Então, por aqui agora, nós vamos comer, Brasil. Princesas e meninos, eu vou finalizar por aqui. Agora eu vou comer, descansar e depois editar esse vídeo aqui pra vocês, tá? Eu espero que vocês tenham gostado da dica da amiga, porque amiga que é amiga compartilha. Deixa aí então aquele like carimbado, o seu comentário. E se não é inscrito, amiga, já se inscreva. Venha fazer parte aqui dessa casinha rosa fofa. Muito obrigada, gente, por ficar comigo até o final. Um grande beijo. Me siga aqui nas redes sociais que está passando pra gente ficar mais pertinho, tá bom? E tchau, tchau!